Oi, gente. Vou gravar esse vídeo aqui para explicar a vocês o que está acontecendo. Agora eu estou um pouco mais calma. Eu falei com vocês no Instagram, inclusive expus muita coisa lá. Então vou falar com vocês aqui o que está acontecendo agora. E o que está acontecendo é que todo aquele problema do mau apartamento, quem acompanhou tudo aqui desde a compra até tudo o que aconteceu vai saber. Eu vou resumir um pouco a história para vocês saberem, né, para quem tá vendo agora. Eu comprei um apartamento na planta, com a Ceplan, uma construtora aqui da região, de Volta Redonda. E comprei o empreendimento Jardim Mariana Rubi. E daí então, gente, eu comprei o empreendimento faz uns quase 5 meses. Quando eu fiz a compra, quando eu ia fazer a compra, foi pedido que eu depositasse um valor de R$ 2.000 para poder fazer a reserva do apartamento e depois que fosse pago mais mil e pouco, porque esses valores iam se juntar para ser pago o registro de TBI. Eu paguei esses valores, eles falaram que imediatamente precisava ser pago para eles poderem registrar o meu imóvel. 2, 3 meses depois, me mandaram mensagem perto do Natal, em dezembro, me mandaram mensagem falando que o apartamento não havia sido registrado e que eu precisava pagar uma diferença de R$ 2.000, porque houve uma troca de um programa e, enfim, e eu tinha que pagar esse valor. Então aconteceu que eles não haviam registrado ainda o meu apartamento. E eles estavam me cobrando por um erro que era deles, né? Eu não tenho culpa da mudança do programa, eu não tenho culpa se tinha um valor a mais, então eu falei que eu não iria pagar. E eles me disseram que se eu não pagasse, o meu apartamento não seria registrado. Ok. Daí então começou o um inferno na minha vida. E daí eu pensei em tudo e de toda a raiva que eu passei com eles, eu decidi que eu quero o distrato do meu contrato. Eu só queria o distrato do meu contrato. Então eu fui lá na Ceplan, falei com eles, pedi o extrato do meu apartamento, do meu contrato. E de primeira a gente conversou com uma supervisora lá. Ela, uma menina que trabalha lá, falou que ela não poderia ajudar, que ela não poderia fazer isso. E eu tenho tudo gravado, eu tenho provas de tudo. Aí ela falou que ia passar pro supervisor, mas nada foi feito, eles não entraram com a gente depois, em contato com a gente depois, eu pedi, eles não entraram, eles continuaram me enrolando, eu pedi a resposta, ela falou que não tinha resposta do supervisor dela. E daí, gente, depois ela veio falando que era para mim fazer o distrato na Caixa. Fui eu na Caixa para poder fazer o distrato, porque o financiamento é pela Caixa. E lá na Caixa, o gerente habitacional me mandou para a Ceplan novamente, falou que o distrato tinha que ser feito lá e que eles deveriam mandar o e-mail de distrato para a Caixa para que o distrato pudesse ser feito, que eles lá não fariam. O gerente da Caixa me tratou super mal. Ele falou que não ia fazer o distrato, que nada ia ser feito e que a gente assinou o contrato e ponto. Mas eu fui a dois advogados, em todos eles me alegaram, me deram certeza de que temos uma lei e que ninguém é obrigado a ficar em contrato. Todo contrato pode ser rescindido, mesmo que haja uma multa. Então eu fui, falei com elas, não consegui resposta alguma, até que eles foram e marcaram uma reunião com o jurídico da empresa, com o advogado da empresa. Eu e o Léo fomos à reunião. Em todo momento da reunião eu fui coagida, levantaram a voz pra mim, eu tenho provas, o áudio tá aqui, eu mostrei no Instagram, quem quiser ir lá ver, vai ver o jeito que eles me trataram, tá? O jeito que ele falou comigo, e é algo assim, horrível. Eu estou, sério, eu não tô devastada, eu tô com crise de ansiedade. Toda vez que eu lembro dessa construtora, eu tenho crise, ataque de pânico, crise de ansiedade. Eu estou agoniada, porque a única coisa que eu quero é resolver isso. Eu quero resolver isso de uma vez por todas, gente. Eu não quero ter vínculo com eles. Eu não quero, eu só quero fazer o distrato. Aí eles alegam que eles já resolveram o problema, que eles pagaram, mas eu não quero mais. Eu não quero mais porque eles já me fizeram muito mal. Só de pensar na construtora, pensar no apartamento, eu fico mal.
Então, é o meu direito do consumidor, o distrato. Eu tentei um acordo com eles, falei que mesmo comprando, mesmo se eles quiserem reter uma porcentagem do meu dinheiro, eu não tô nem aí. Eu só queria que tudo fosse resolvido. Eles continuaram falando que não iriam fazer de forma alguma, eles não iam fazer, e que eu tinha que resolver com a Caixa. E como eu falei pra vocês, eu procurei a Caixa e a Caixa falou que era com eles, então fica nesse jogo de empurra e empurra. E eu vou ver se eu consigo mostrar um pouco do áudio aqui. Você vai querer se tratar? Eu tinha um defeito, o motivo não seria a cobrança do valor. Seria sim, mas eu não quero mais por causa do descrédito. Não tem direito de arrependimento, você assinou isso em setembro, já assinou com a Caixa, não é? O defeito é pra vocês. Isso não é uma brincadeira que a gente muda de ideia na hora que a gente quer, isso precisa entender. Mas não é mais arrependimento. Não, mas é distrato. Eu não quero mais independente se o problema que eu aleguei for suprido ou não, isso é arrependimento. Mas você é suprida de que forma? E eu não tenho nenhuma também. Eu não estou perdendo tempo aqui, eu estou. De novo, não há o que eu possa fazer juridicamente para resolver o teu problema com a Caixa Econômica Federal. Quem está escrito aqui? Enfim, vocês vão ver, tem tudo. Lá no Instagram eu postei um pouco do áudio, né? Eu expliquei melhor pra vocês lá. Eu tô muito nervosa, então não tô conseguindo falar direito aqui. Se vocês puderem ir lá ver, e eu tô pedindo muita ajuda de vocês pra poder marcar o Celso Humano lá. O pessoal me deu essa dica. Amanhã eu vou no Procon. E eu tentei, eu tô falando com alguns advogados, mas todos eles, o preço só pra dar entrada no processo é um absurdo. Teve um que me cobrou R$3.000 somente pra dar entrada no processo, fora a porcentagem depois do processo. Então, é algo que eu não tenho condições de pagar agora no momento. Eu não posso pagar esse valor no momento agora pra um advogado. Então, eu vou ver se eu procuro a Defensoria Pública ou se eu falo no Procon. Vou ir amanhã. Eu iria até hoje, mas como a Antônia ficou aqui com a minha sogra, eu voltei pra casa rápido, não podia demorar tanto. Então, gente, eu peço a ajuda de vocês, se vocês puderem lá no meu Instagram, marcar o Celso Russomano na minha última postagem que eu fiz. Lá eu expliquei tudo melhor pra vocês, o ocorrido, tá bom? Então, se vocês puderem ir lá, por favor, comentar, pedir, marcar o arroba dele pra ver se ele se sensibiliza e ver a minha situação. Eu fico muito triste porque eles falaram comigo como se eu fosse um cachorro, como se eu fosse um nada. Eu tenho voz, eu sou forte e eu vou falar sim, eu vou expor sim, eu vou expor tudo. Porque eu não vou ficar calada, eu não vou deixar eles passarem por cima de mim como eles estão passando. Eu não quero mais nenhum vínculo com eles. E toda pessoa, ela tem o direito sim, mesmo se eu já tivesse com o apartamento, independente do distrato, gente. E eu falei, eu tentei o acordo com eles, tentei. Mesmo assim, eles não querem. Eles estão fazendo de tudo pra mim ficar com o apartamento. Eles estão fazendo de tudo pra me coagir. Mas não vai adiantar, eu tenho voz. Eu já falei, no Instagram. Tô falando aqui com vocês. Mas então é isso. Eu peço a ajuda de vocês. Peço desculpa por parecer aqui assim, mas eu tô tendo crise de ansiedade, eu tô nervosa. Isso tá acabando comigo já faz um tempo. Vocês podem perceber aqui através dos vídeos que isso vem me fazendo muito mal há muito tempo. Então foi um sonho que virou um pesadelo. E eu não só quero que acabe, sabe? Eu não quero mais ter vínculo nenhum com eles. Eu só quero que eles façam esse distrato e resolva, sabe? Eu não preciso nunca mais ir lá, nunca mais ouvir o nome deles, falar com eles, porque isso tá me fazendo muito mal. Mas então é isso, eu tô fazendo esse vídeo só pra avisar vocês do que tá acontecendo, porque tem gente que não tem Instagram. Mas então é isso, gente. Obrigada por assistir, muito obrigada pra quem tá me ajudando, muito obrigada pra quem tá compartilhando. Eu agradeço muito vocês.